Hoje nós registramos então a presença do nosso deputado estadual Luizinho Goebel, que fez uma promessa para o município de Presidente Médici, a então implantação de um parque industrial, pedido também do nosso vice-prefeito do município de Presidente Médici. E quem ganha com tudo isso é a população. Nós vamos falar agora com o presidente da Associação Comercial, o senhor José Pereira, que vai falar um pouquinho para a gente. Então, hoje a Associação Comercial vai receber praticamente um presente, né? Um parque industrial aqui no município de Presidente Médici seria muito viável. Exatamente, é um sonho, né? Um sonho da nossa população, de todos os empresários, dos munícipes. Então, há essa promessa de uma possibilidade de ser instalado aqui um parque industrial e, diante disso, nós vamos organizar uma comissão para fazer uma visita num parque industrial que foi instalado no município de Cerejeiras. E lá fazer as avaliações, conhecer como que funciona e tirar as conclusões para trazer as ideias para implantar também no nosso município. O senhor acha que isso vai alavancar então a arrecadação do município de Presidente Médici, além também da fomentação de empregos aqui no nosso município? É claro que um parque industrial, é lógico que tem que ter as indústrias, ele tem que estar bem instalado, tem que estar todo estruturado. E sem dúvida, as empresas ali instalando, ela vem trazer, gerar muita mão de obra e muito recurso, imposto para o nosso município e também o desenvolvimento. Sobre a questão de uma aquisição de um terreno para fazer então um parque industrial, qual é o posicionamento do senhor nessa questão? O senhor acha que dá para viabilizar, né, esse recurso para Presidente Médici? Qual o dinheiro que o senhor pode disponibilizar? Será que vai ser fácil? Como é que vai ser esses trâmites? Na realidade, é o compromisso que nós assumimos com o Gilson Borges, nosso vice-prefeito, ele que é um pioneiro de Presidente Médici, aguerrido defensor do município de Presidente Médici, e nós vamos disponibilizar um recurso até no valor de R$500 mil para atender neste pleito. Mas é natural que não somos nós que vamos determinar se será importante ou não esta ação. Portanto, nós temos marcado uma reunião com a classe empresarial do município de Presidente Médici e logo após essa reunião e acatado essa sugestão do Gilson Borges de fazer a implantação de um distrito industrial no município de Presidente Médici, aí eu já propus que nós fizéssemos uma caravana visitar o município de Cerejeiras, que é um município de uma população aproximada à população de Presidente Médici, com praticamente as mesmas características de Presidente Médici, e que lá foi implantado um distrito industrial e que tem dado resultado na geração de emprego e renda para o município. Acontecendo isso, após essa caravana, aí sim nós então de fato vamos definir se este é o pleito do comércio de Presidente Médici, do Gilson, que fez essa propositura, e diante disso então nós vamos trabalhar para disponibilizar o recurso e, se Deus quiser e for a vontade da maioria e que a maioria entender que esse é um projeto viável para Presidente Médici, com certeza nós estaremos aí então disponibilizando este recurso, que já é um compromisso nosso assumido com o Gilson Borges.